Bola pela linha de fundo, de ponta de dedo, defendeu o goleirão. Bola pela linha de... Bateu. Ih, cortou a zaga. Soltou nele aqui, ó. Bateu. Botou essa bola na área. Ih, goleiro de novo, botou pela linha de fundo. Vai fechando o gol. Essa bola tinha endereço, hein? Bateu. Desviou. Ih, vai pegar, vai pegar? Lateral. Não pegou. Bora! Solta um pouco o Paris de novo. Na verdade é lá e cá, não passou um pouco o Paris de novo não. O jogo tá lá. Tá rodando, vai rodando. Boa bola, boa bola. Falta! Essa bola na área, bateu pra trás. Lucas bateu! Ha! Defendeu o Silvestre! Olha o perigo! Bancada do meio da rua do Camisa 10, Lucas. Passou sufoco, tropa de parede. Já foi. Já tomou a frente. Segundo tempo começa eletrizão. Mandou seguir em cima do lance. Em cima do lance. Bateou. Ih, dominou a categoria. Bateu! Golão, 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 golão! Que beleza! Amor Azul! 20-0, valeu! O detalhe foi ajeitado no peito com extrema categoria. Visita no último jogo, né? Só teve um lance, né? Faltando 5 minutos. Amor Azul, tropa de Paris 0, valeu! Amora, Amora fez o gol. O time do Amora é um time muito entrosado. E foi um gol de extrema categoria, pá. O atacante ajeitou no peito, um passe de futebol. Pro outro atacante finalizar. Amora, hein, pô? Amora foi de gol. O time do Amora é um time muito entrosado. E foi um gol de extrema categoria, pá. O atacante ajeitou no peito, um passe de futebol. Pro outro atacante finalizar. Tem falta, meio da rua, opa, largou o goleiro. Escanteio lá na ponta direita, e passou sufoco, hein? Boa bola, boa bola. Fez o pivô, bateu. Desviou o zagueirão, botou pela linha de fundo, escanteio na ponta direita. Fechando o gol de empate, time do Tropa de Paris. Bateu essa bola, defendeu o goleiro. Ih, que beleza, hein? Vai levantar só amanhã. Na meia direita, a favor do Tropa de Paris. Está autorizado. Três homens na barreira, bateu categoria. Pela linha de fundo. Botou essa bola na área. Olha o perigo. Passa por todo mundo. Passou do corpo a moras, hein? Estão reclamando uma barbaridade.
É, muita pressão, imagine. Tá valendo, resolveu. Tá empate, corre atrás, tá faltando 5 minutos, garotinho. Extrema pressão. Extrema pressão. Todo mundo vai pra cima do juiz. Olha só, meu irmão. Já marquei. Já marquei, não quero saber. Falta ali na meia direita a favor do Amoras. Quando são 18 horas e 37 minutos, eles têm uma jogada ensaiada. 6 homens na barreira do Tropa de Paris. Tensão total na Arena do Ordem. Autorizada. Bateu, bola pra fora. Boa bola, dominou. Roubou. Se olhar do outro lado é perigo. Bola pela linha de fundo. Dividida. Tomou na tabela, bateu. E pela linha de fundo. O goleirão foi lá acompanhar, né? Foi na marcação. Tá mais comigo. Opa! Falta! Vai amarelar! Tá de frente pro gol! Chutou essa bola lá no lateral, vai mais! Bateu! Ih! Olha o perigo! Tá valendo? Cortou a zaga! Falta! Lateral direita vai bater de pé trocado quando são 18 horas e 46 minutos. Vai passar sufoco o time de Paris, hein? Time do Messi. Tá autorizado. Bateu. E vem o goleirão. Que aconteceu ali, hein? Quando terminou. Paris 1, Amoras 1. Terceiro jogo em paz de 1 a 1 hoje.